Sejam bem-vindos a mais uma hora de conto da Biblioteca Municipal de Vagos. Hoje trago-vos a história... Estão prontos? Vamos começar. O João gosta de fazer bolas de sabão. Investigar, brincar, correr. Mas do que ele gosta mais é de sonhar. Com a chegada da noite, o banho tomado e os dentes lavados, o João adormece com um brilho de sol nos olhos e um sorriso de luar. Todas as noites, o João veste o pijama e enfia-se na cama. Capacete protetor contra insónias, almofada alada, fiel companheira de viagens, com cheirinho a alfazema. Casca de ovo de dinossauro, revestimento a papas da veia, fato em fibra de algodão doce, um pompom luminoso feito em lã de ovelhas que saltam a cerca e chamam o sono, pantufas todo terreno contra constipações. Está pronto para dormir. Quieto, aconchegado e bem quentinho, fica à espera que os seus pais lhe desejem boa noite com um beijinho. Depois, bastam apenas alguns minutos para que o quarto do João fique povoado de todo tipo de sonhos. Sonhos impossíveis, alguns possíveis, com cheiros e sabores. Sonhos visíveis ou quase invisíveis, a preto e branco ou a cores. E vai o João dormir. Certa noite, já deitado e adorminhado, o João sonhou pela primeira vez vazio. Não um vazio qualquer. Um vazio como um balão sem ar, ou um copo sem água, ou até mesmo um vaso sem flor. Mas sim, um verdadeiro e imenso vazio. Um vazio como o buraco desta página, mas sem a página à volta. O que terá acontecido aos meus sonhos? Perguntou o João. O dia seguinte não foi menos estranho que a noite. Na escola, todos os meninos apresentavam o mesmo ar infeliz. À noite, o João deu um beijinho aos pais e foi-se deitar à espera que o sonho lhe trouxesse sonhos cheios de fantasia. O que não aconteceu. Nessa noite, nem na noite seguinte... Nem na noite seguinte à seguinte, nem em qualquer outra noite. Até que desesperado gritou. Ah! Au! Au! Pai! Au! O que é isto? Quando o pai chegou ao quarto, encontrou o menino confuso e assustado. Depois de acalmar e conchegar o João, ouviu a história dos sonhos vazios. E juntos decidiram fazer uma grande viagem à terra dos sonhos para descobrir o mistério. Mas com muito cuidado, porque a mãe estava a dormir. Sendo arquiteto de profissão, astronauta e cientista nas horas vagas, o pai do João desenhava casas verdadeiramente estranhas. Casas cósmicas, cómicas, estapafúrdias, assarolhopadas, loucas, espaciais, enfim, tudo menos casas normais. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. A galáxia do Grandó fica tão longe que a sua distância em números não caberia nesta história. O grande Oh! Quando chegaram, encontraram apenas uma ovelha que lhes contou toda a história. E vamos lá à história da ovelha.
Oh, que bom! Finalmente vejo alguém! Já pensava que iria ficar aqui abandonada para sempre! Ainda hoje não sei muito bem o que é que aconteceu! Há uns dias atrás estava eu e outras ovelhas que saltam a cerca e chamam o sono a almoçar uma rela muito saborosa! E não é que estava mesmo suculenta a relinha! É que tinha acabado de cair uma chuva de chá, sabem? Daquelas que nos lava a alma e o coração! E que deixou os campos todos verdes e com um cheiro perfumado! Mas o que é que eu estava mesmo a dizer? Que esta memória já me falha. Já sei. O que é que eu estava a dizer? Que estavam todas a pastar e de repente houve um imenso barulho assim, tipo. Mas muito mais alto. O que não é muito normal para estes lados, um planeta sempre tão calmo e silencioso. E tal não foi o nosso espanto quando olhámos para o risco, assim aquele horizonte, e vimos, uma enorme carroça, assim, coisa que nunca antes tínhamos visto entre estes lados, entre nós, humildes fazedores de sonhos, depois foi tudo muito rápido, e saiu lá um gigante, muito grande, só se viram os pés, e o resto do corpo desaparecia por entre as nuvens de chá, num piscar de olhos levou todas as minhas amigas ovelhas, raptou também os pescadores de faz de conta, os jardineiros de fantasia, os agricultores de sonhos, os pescadores de faz de conta, os nossos pastores, enfim, todos os habitantes desta terra, só eu é que me escapei, fiquei tão cheia de medo e desatei a fugir para um sítio onde não ninguém mais veio aqui me conseguia encontrar, assim como um pontinho do risco do horizonte. Depois, sem ninguém por aqui para plantar, colher, pescar, produzir, fabricar e pastorear sonhos, o planeta foi se transformando num imenso vazio. Decididos a salvar os fazedores de sonhos, foram até à casa do gigante. O João bateu à porta e do interior do castelo surgiu um gigante enorme que perguntou com uma voz de trovão: quem se atreve a bater à minha porta? Eu sou o João e este é o senhor aqui, é o meu pai, e esta é a Ruth. A minha mãe está no interior daquela casa a dormir e eu gostava muito que falasse mais baixinho para não acordar a minha mãe. Eu sou o gigante, rei do planeta das pessoas crescidas, visto calças tamanho XXXXL, calço sapatos número 542 e trouxe o povo da Terra dos Sonhos para aqui, para trabalharem para mim, porque estou cansado de sonhar vazio. O meu maior sonho era ser criança como tu, para poder voltar a acreditar que os sonhos acontecem. Por isso, obriguei-os a construir um castelo muito maior que o meu. Assim, no interior dele, voltarei a sentir-me criança outra vez. Enquanto o gigante falava, a mãe do João acordou e percebeu logo tudo. As mães percebem sempre, sempre tudo. Entrou no castelo e, com a ajuda dos pequenos fazedores de sonhos, começou a preparar um leitinho com chá. O aroma e o sabor do leite quente acabado de fazer trouxeram à memória do gigante aquele cheirinho que só se sente quando se é criança. O cheiro do amor e o calor dos miminhos da mãe. Depois de todos beberem o leite, a mãe do João pegou no gigante pela mão e, cheia de ternura, deitou-o na cama. Contou-lhe uma história e cantou-lhe uma canção de embalar. Com um beijinho de boa noite, o gigante adormeceu com um brilho de sol nos olhos e um sorriso do luar. Shhh. O gigante está a sonhar. Vitória, Vitória, acabou-se esta história. Até à próxima e bons sonhos. Tchau, tchau.